Recentemente, o Supremo Tribunal Federal decidiu por unanimidade que pessoas transgêneras e transexuais podem mudar o nome no registro civil sem a necessidade de uma cirurgia de mudança de sexo ou comprovação médica. Quem fala mais sobre essa importante vitória é a presidente da Comissão Especial da Diversidade e do Gênero da OAB de Alagoas, Rita Mendonça. Rita, primeiro, a comprovação médica. O médico tem que provar qual o meu gênero. Isso é importante a gente mencionar, né? Até bem pouco tempo, inclusive, a pessoa trans, a homossexualidade em geral, era considerada doença, né? Então, a Organização Mundial de Saúde retirou do rol das doenças. Hoje é considerado uma condição, uma orientação, uma forma de ser e de se expressar. Tem pessoas que nascem biologicamente com sexo, mas ela não se identifica com aquele sexo, ela não se enxerga, né? No caso, por exemplo, uma mulher que ela se enxerga um homem, como a gente viu recentemente numa novela, né? E ela vive em sofrimento, né? Porque a sociedade a obriga em viver dentro daquela identidade. A questão da cirurgia é muito importante, porque em alguns casos a cirurgia poderia... Você obrigar alguém a passar por um procedimento que é extremamente difícil, doloroso e até que não é oferecido, né? Assim, aqui a gente não tem, no Brasil a gente não tem ainda uma estrutura. Alagoas, por exemplo, não tem o seu ambulatório de tratamento trans. Então, assim, as pessoas nem têm acesso, mesmo que quisesse. A gente não poderia estar criando uma condição para elas que fosse uma mutilação, né, um sofrimento, e muito menos sem o Estado conceder esse tipo de tratamento, digamos assim. Especialmente as pessoas de baixa renda, né? Exatamente, exatamente. A gente precisa, não somente em função da cirurgia, porque muito do tratamento é hormonal também. Né? Então a gente precisa do psicólogo acompanhando, porque ninguém se engane, aquela velha história de escolha, de opção. Ninguém se engane que a pessoa não ia escolher sofrer, né? E pela segregação social, as pessoas LGBT normalmente passam por um sofrimento muito mesmo grande. Mesmo porque que no Brasil essa condição de aceitação ou não, ela passa por um evento social. Por exemplo, a Rogéria. Tem exemplo maior? A Rogéria não foi criada hoje. A Rogéria tem 50 anos de televisão, tal qual Hebe Camargo, que já se foi, né? Pablo Vittar. Ou seja, quando você tem sucesso na vida, todo mundo compreende. Fica mais simples, né? Fica mais fácil a aceitação. É verdade. Mas muita gente, por não ter essa condição, né, os invisíveis, continuam em sofrimento. E aí foi muito nesse sentido que o Supremo ele decidiu. O Poder Judiciário, o máximo, né, o topo do Poder Judiciário é o Supremo Tribunal Federal, que ele tem esse poder também de estabelecer regras como se fossem leis. Então ele estabeleceu uma rotina para os cartórios de registro civil, onde ele explica como é que deve ser essa mudança, porque também a gente não pode banalizar. Por exemplo, eu estava brincando aqui no intervalo, quer dizer que eu posso lá dizer que meu nome é Fabiana, o outro pode chegar lá e dizer que é Ruth. Isso, não é isso. Bem assim, não é? Pois é, não vamos banalizar, mas é extremamente importante porque faz parte do respeito que a pessoa merece de ser tratada pelo nome correspondente ao gênero que ela se sente e que ela se apresenta, inclusive, né? Vamos imaginar uma situação. O cidadão ou a cidadã não fez a cirurgia e tampouco tem laudo médico. O que é que ela faz? O que é que a pessoa faz para chegar no cartório e ter o nome mudado? Isso, é importante até a gente mencionar que em Alagoas nós só temos um caso de pessoa que fez a cirurgia, né? Não é comum. A pessoa, normalmente, ela até se aceita, né? O seu órgão, a sua genitália, ela até que aceita, mas a forma dela se expressar para o mundo é que é diferente dessa questão fisiológica, biológica. A gente precisa, simplesmente, diante dessa possibilidade, desse sentir que eu estou num gênero errado, a gente se dirige ao cartório. Se você tiver documentos, tudo reforça, tudo melhora. Então, se você fez a cirurgia por alguma razão e você tem o laudo médico, você leva. Se você tem o seu laudo psicológico de tratamentos, você leva porque ajuda. Mas o que é que hoje a gente tem por lei, digamos assim? O fato de eu não levar essa documentação não retira de mim o direito. É suficiente que eu me apresente, é uma declaração que eu vou fazer, uma autodeclaração, né, de que eu me identifico com aquele gênero e eu posso mudar as duas coisas. Eu posso colocar um prenome, né, que seja de acordo com o meu gênero, e eu posso mudar o próprio feminino e masculino que está posto ali na minha certidão, no meu registro. Vou colocar um problema. Você vai, se apresenta, uma indumentária, o
os trejeitos, as suas atitudes de homem. Mas chega lá e quer mudar para o nome de mulher. Isso é aceito? Olha, toda essa questão ela pode ser revista, inclusive. Se no, nesse caminho da mudança de nome, se perceber... Porque, assim, é o extremo também alguém levar isso na brincadeira e fazer por brincadeira. Mas pois vamos dizer que aconteça. O próprio cartório ele pode negar e aí a justiça que vai decidir, a corregedoria, que é o órgão do Estado... Ele pode entrar, então, acionar a justiça. Isso, para poder... Aí, sim, ele vai fazer uma prova num processo diante de um juiz da identidade dele de gênero. Né? Vamos dizer, se chegasse a esse extremo. Mas eu acredito que não. Né? Porque é algo muito sério, vai mexer com a vida da sua família, a sua, toda a sua identidade, todos os seus documentos. Então, não é algo simples. Não vi falar de nenhum caso ainda não, de alguém que fez, mas vamos enfrentou. Complicar ainda mais, né, a situação. Vamos dizer que eu tenho uma pessoa que tem diversos processos, uma ficha corrida extensa e quer apagar da vida dele aquele nome. Encontra essa alternativa, mudar de sexo para mudar de nome para se esconder de uma vida pregressa. Isso, mas infelizmente ele não vai conseguir, porque nada mais muda a não ser o nome. Vamos dizer, João virou Joana, mas o sobrenome é o mesmo, o número de registro de identidade é o mesmo, o CPF é o mesmo. E, inclusive, onde ele tiver processos contra ele ou algum tipo de intervenção contra ele, vai ser comunicado a mudança. Mas ocasiona uma dúvida, né? João da Silva com CPF tal, agora Joana da Silva com CPF tal. É preciso um tempo para pesquisar, né? Esse banco de dados, ele será automático, online, celere? No momento que você vai ao cartório pedir a mudança, você já tem que apresentar certidão negativa de justiça, de todos os órgãos, para mostrar que você não tem nenhum processo, nenhuma, digamos assim, situação pendente. Não que quer pudesse usar a lei para... Isso, para se beneficiar. E ainda que se prove que existe essa pendência, ela não vai impedir a mudança do nome, mas vai ser comunicado. Vamos imaginar que uma pessoa tem um processo. Isso vai ser impeditivo para a mudança? Não, mas aí o processo vai ser comunicado da mudança do nome. Né? Justamente para que a pessoa tramitar não se vale com um novo nome. Exatamente, o cartório vai tomar essa providência. Já tivemos algum beneficiado pela nova determinação? Sim, vários aqui no estado. Inclusive a gente se preocupa bastante, porque a princípio os cartórios foram um pouco resistentes. A gente entende, até porque mudar dentro de uma estrutura, né, de um órgão que é extremamente histórico, né, ele tem esse compromisso com a história e cheio de regras, então houve um pouco de resistência, mas a gente já está conseguindo dialogar bastante. Vários fizeram sem nenhum problema. A gente tem, pelo menos eu acredito que já entre 15 e 20 pessoas que conseguiram a sua mudança. Foi a partir de quando? A partir do mês de junho saiu a determinação do Supremo. Julho já começou a ser feita a mudança, foi imediata. A gente precisava... Foi impactante, né? Isso, porque foi. Tinha muita gente com isso, esse... Isso, só que é muito constrangedor, porque, por exemplo, às vezes eu tenho toda a minha identidade feminina, mas o meu nome é um nome de homem, então tem pessoas que não iam para consultas médicas, o que é muito sério, né? Não ia, por exemplo, para reuniões onde ela pudesse ser identificada e chamada numa sala de espera, porque tinha sala vergonha. Sala de aula, nós tivemos um problema de um garoto em sala isso, de aula. Nós acompanhamos aquele não é caso que também. Segundo informações, a professora insistia em chamar do nome isso. De registro. Né? E isso, inclusive, mostra a importância da educação, né, do contexto da educação em tudo que é direito nosso, social e humano, porque a gente precisa mudar da origem, a gente precisa trabalhar a sociedade como um todo e no contexto da educação, para a gente aprender a respeitar a diversidade. Porque, com certeza, essa pessoa que se negava também tem uma opinião formada e que foi formada numa sala de aula, numa família. Então, a gente precisa aprender a mexer, a construir isso, né, de respeito às identidades das pessoas. Esse caso, inclusive, a OAB, ela acompanha, foi formada dentro da estrutura da educação do Estado uma comissão específica para que a gente intervenha na formação dos professores, né? Para que a gente faça justamente essas reflexões com os professores, que são pessoas da sociedade que também têm seus entraves, né? Suas dificuldades e que precisa ser trabalhado. A determinação vem de encontro à sociedade, né? Para justificar e dar, vamos dizer assim... da legitimidade a uma possibilidade que já existia dentro do próprio costume, que se eu lhe vejo como mulher, eu não vou lhe chamar de, vamos dizer assim, rito. É. Né?
Uma coisa simples, né? Você entrar no voo, você se apresentar, né, com a sua passagem e ali não tem uma pessoa que corresponde ao nome. Assim, são situações que deixam a pessoa constrangimento, porque isso. O meu nome é Miguel e se eu tiver com outra roupa e me identificando como mulher, para vamos dizer assim, o agente de viagem vai ver ali Miguel. Pois é. E, inclusive... Ele causa dúvida, né? Do jeito que é alfândega e aeroporto. Verdade. No mínimo, a parte... verificação, né? Vamos fazer uma verificação, né? E aí eu acho que a palavra assim, que fecha tudo é dignidade. A gente está trazendo dignidade para as pessoas que não se sentiam plenas dentro daquele corpo biológico, né? Assim, a gente está falando de algo que é muito, muito sério, né? E merece muito respeito. E aí, com certeza, essa decisão, ela traz sim benefício para essas pessoas. Eu costumo conversar com as pessoas, às vezes amigos, não muda nada nesse Brasil. Muda. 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 Um histórico como esse, isso aí tem uma importância tamanha. Mas continua muita gente não aceitando, né? Verdade. Mas assim, aquela história, a gente já tem sim o que comemorar. A luta ainda está muito longe, né? Mas a gente já tem o que comemorar. Hoje você vê crianças trans, né? Crianças que nitidamente você vê que o comportamento é diferente do sexo biológico e os pais preocupados em como fazer para aquela criança não sofrer. Como, no caso, exemplo, da criança, ele pode acompanhar dos pais, obviamente. Só com autorização dos pais, o menor não, sozinho não. E aí é todo, também tem que ter todo um cuidado, porque é algo que precisa ser pensado também, né? A gente não pode estar mudando como se fosse uma brincadeira, mas assim, isso precisa ser um direito garantido e fácil também. Eu não posso colocar dificuldade para dificultar, criar transtorno na vida da pessoa que precisa fazer esse ajuste. Isso não é tatuagem de chiclete, né? Tem um exemplo nos Estados Unidos de um atleta que virou mulher que agora voltou a ser homem, né? Obviamente com todo o direito dele. Isso, isso pode acontecer? Pode acontecer, sim. Inclusive, isso foi conversado recentemente num seminário aqui do Instituto Brasileiro de Direito de Família, que se preocupa com as famílias homoafetivas e também com famílias que têm pessoas LGBT. A gente se preocupa com essa possibilidade porque se daqui a 10 anos você não se identifica mais por alguma razão, isso não é o ideal, mas eu também não posso lhe proibir, né? Já que a gente... O que é o objetivo da nossa vida? É a gente ser o mais feliz e viver a vida o mais satisfatória possível. Então, eu não posso criar impedimentos para isso, né, que não sejam assim, extremamente necessários, digamos, do ponto de vista social. Começamos com Rita Mendonça, ela é presidente da Comissão de, Especial da Diversidade isso. Sexual e de Gênero da UAB. Então, muito obrigado pela entrevista. Obrigada. Pauta Especial fica por aqui, voltamos amanhã às 11h30 da manhã. Até lá.